Campina Grande. Aqui é potência. Oh, coisa boa, gente. Nós vamos seguindo aqui a rota da BR e já vamos chegar na potência. Aqui eu falo pra vocês aqui, ó. Aqui é potência, olha que coisa linda. Esse aqui é o Master Shop. Esse é o Master Shop da cidade de Brusque. É nesse shopping aqui que o Anildo trabalha, viu galera? Olha só, que coisa linda. Vamos pousar agora.